Oi, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe os produtos que são os melhores de 2013. São os que eu mais usei, o que eu comprei e o que eu mais usei. Porque tem coisa que a gente compra e não usa, né? Aqui não, que eu vou mostrar todos os produtos que eu usei. Espero que vocês gostem, tá? Eu vou começar pelos produtos de pele. Não é muita coisa, porque eu só compro assim o que eu acho que eu vou usar mesmo, então. Tem, sei lá, um primer, uma base quase. Não é muita coisa, tá? Eu vou mostrar pra vocês. E eu vou começar pelos produtos de pele. Ó, o primer, que foi o melhor, o que eu mais usei esse ano, é esse da Dylos. Ele é muito bom, gente, ó. Ele é muito bom. Ele é HD, né? Tem disfarce óptico. E assim, a única coisa é que é bom você balançar assim antes de usar, porque senão quando você abre, aí às vezes sai uma aguinha, sabe? Então é bom balançar antes. Mas é muito, muito bom esse primer, ele fecha os poros e o preço dele também é muito bom. E também eles não testem animais, tá? Então, muito, muito legal. Eu prefiro mil vezes esse do que aquele da Vult lá. Então, primer vai ser esse da Dylos. Aí, base. Tem duas. Tem essa aqui que é da Intense, que eu usei bastante. Tá até na metade, eu acho. Só que eu acho que ela é cor 3. Só que eu acho que agora ela tá escura pra mim. Eu não sei se eu fiquei mais branca, eu não sei. Mas quando eu uso ela, eu tenho que usar ela com um pó mais claro. Acho que quando eu tava trabalhando, eu tava pegando mais sol, enfim. Não sei. Mas acho que pra mim agora ela teria que ser a 2. A minha é a 3. E dá pra você usar no dia a dia. Ela é FPS 12, então tem já proteção solar. E é muito boa. Só não vai cobrir imperfeições, porque ela é pro dia a dia mesmo. É quase um BB cream, mas ela é bem legal. Aí, base de cobertura pesada que eu mais usei em 2013 foi a da Mary Kay. Que essa base, ela é muito boa, gente. Muito, muito boa. A cobertura dela é perfeita. O acabamento mate. Acabamento mate. Nossa, eu peguei a bronze bronze 7. Eu nunca nem usei, gente. Olha só como ela é escura. Porque quando eu quero ficar bronzeada, olha só. Não, não é. É porque eu comprei pra maquiar, né? Aí eu misturo. Essa aqui não é a minha. A que eu uso é a 4. Tá, bege 4. Mas é muito boa, gente. Muito boa. Só o preço dela que é um pouquinho salgado, mas pelo custo-benefício, eu acho ótimo. Aí de BB Cream, que é o único BB Cream que eu tenho, né? Eu não vou. É que igual eu falei, eu não compro assim muita coisa pra ficar guardada, sabe? Então, BB Cream, esse é o único que eu tenho. É o Good Afternoon da Skin Food, que é muito bom. Gente, o cheiro disso. Pena que não dá pra vocês sentirem, mas é muito, muito bom, muito bom. Ele é meio acinzentado. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar. Não sei se vai dar pra ver. Mas é meio acinzentado. Quando você passa, você fica, nossa, mas esse negócio vai ficar bom na minha pele. Eu nem sei que cor é o meu, gente. Eu nem sei, deve ser médio, alguma coisa assim. Mas você fica meio assim quando você passa, porque ele é uma cor acinzentada. Mas aí depois ele fica bem na pele, ele só não é muito seco, sabe? Não tem uma cobertura totalmente mate. Ela é sequinha, mas você tem que aplicar pó depois, senão ela fica com meio que um brilhinho. Então, aí ela fica meio com uns brilhinhos, então é bom você passar um pó. Eu passo o pó da cor da minha pele, aí ele já fica certinho o tom, tá? Então, BB Cream vai ser esse. Corretivo. Corretivo líquido. Que eu mais usei esse ano é esse aqui, que foi um achado. Que é dessa marca Natural Line. Gente, esse corretivo é muito barato, é R$ 7. Essa cor aqui, a minha, é o bege médio. Ó, ele é assim, o aplicador dele é igual de gloss, que é líquido, né? E ele é muito, muito bom. Ele tem a cobertura super boa, tô até usando ele hoje. E eu super recomendo. Ele só não tem muitas cores. A tabela de cores dele não tem
Pelo menos pelo que eu vi na loja aqui perto, que eu comprei, não tem muitas cores. Até fiquei com medo desse aqui ficar muito claro. Mas se você achar aí perto, é muito bom. Ainda mais pelo preço, né? Super baratinho. Aí outro corretivo que eu usei bastante, que eu uso demais, eu tô até acabando. Eu comprei até... Ó, tá no finzinho. Eu comprei até outro desse, tá até fechado, porque eu quero fazer estoque. Que é esse da Misha, ele é o Perfect Concealer. Quem acompanha o meu blog já viu falando dele umas 500 mil vezes. Olha as instruções dele, ó, que legal. Dá pra entender tudo, né? É, a minha cor é a Light Beige. Eu acho que eu vou deixar aí a minha cor. Porque esses produtos coreanos são bem complicado, né? Acho que tem três tons. É um mais escuro, o médio que é esse, e tem um mais claro. Mas o mais escuro acho que não vai ficar tão bem pra pele negra. Até fiz um post sobre ele, eu vou deixar aí pra vocês verem. Eu comprei ele no eBay e, se eu não me engano, foi menos de R$ 15. Eu não sei quanto tá agora, mas foi muito, muito barato. Aí outra opção que é nacional, é se você não precisa ter cartão internacional pra comprar, né? É esse do Domolinos. Minha cor é bege 3. Ó, quase, é quase escuro, na verdade. Eu deveria ter comprado dois. Mas é muito bonzinho também. Ele só não tem a cobertura tão boa igual esse da Misha. Pra você que não tem essas olheiras catastróficas igual eu tenho, esse aqui vai sair muito, muito bem. Então eu usei bastante. Vocês podem ver que tá. Já apareceu o fundo mesmo dele. Então de corretivo é isso. Agora pó compacto vai ser só esse aqui da Vult. É o que eu usei mesmo, mesmo, mesmo. A minha cor é a cor 3. E ele é muito bom, gente. Adoro essa embalagem, já falei 500 vezes. E é muito barato, é o quê? Uns 12, R$ 15. Tipo, muito bom. A minha cor é 3, eu tenho a cor 2 também. Quando que a gente fica mudando de cor, né? Vai saber, nem sei, nem tomo sol, mas minha cor é a 3. Aí também da Vult Bronzer, o Soleil, que eu uso sempre, sempre, sempre. A minha cor é a cor 3 também, a cor mais escura. Que é muito bom, a duração dele eu gosto muito, muito, muito. E super recomendo. É com certeza o bronzer mais usado de 2013. Aí, delineador. Não coloquei lápis, porque eu nem uso lápis de olho, tá? É, delineador. Esse líquido da Vult também, que tem uma duração muito boa. Ele é bem pretinho e barato também. Eu adoro, adoro os produtos da Vult, né? Aí, de cílios, Colossal, que é a máscara, é a melhor máscara que eu já tive na minha vida. Dá volume. Só a única coisa ruim dela é que é ruim pra tirar, né? Mas eles já lançaram dessa também, que é mais fácil de tirar. Essa aqui é mais antiga. E assim, muito, muito boa. Super recomendo. O aplicador dela é desses aplicadores aqui bem gordinhos. Ó. Eu gosto, gosto muito. Eu só não vou comprar mesmo, porque tem esse negócio de testar em animais. Então eu já tô substituindo pelas coisas da Dylos, né? Esse aqui eu ganhei na Beauty Fair. É o Maxi Volume Definição. Aí, olha só. O aplicador dele é muito gordinho. É silicone. E ele tem óleo de argan, gente. O negócio é chique. Aí, ele também dá bastante volume. E... Ah, se você tem que aplicar com um pouquinho de cuidado para não ficar empelotando, sabe? É só você aplicar com cuidado, que é muito bom, gente. Com certeza, quando acabar, eu vou precisar comprar outro, porque é muito, muito bom. Usei demais. Aí, depois disso, é o Jumbo da NYX, que eu não preciso nem falar, né? Que é a base de sombras perfeita, que eu usei demais, demais, demais. Delineador que eu também esqueci de falar. Esse aqui da Love Alpha. Olha essa embalagem, que linda. Acho que eu já falei dela também. É muito linda e dura bastante. Quem tiver a oportunidade de comprar, compra, porque ele é muito, muito bom. Eu usei demais também.
Aí, pra sobrancelhas, tem esse duo cake da NYX, que é o que eu tô usando agora. Você vê que minha sobrancelha não tá perfeita, porque eu não deixo ela certinha, né? Mas, ó, ele é muito bom. Vem com duas sombrinhas, uma mais clara e uma mais escura, o primer e dois pincéizinhos. Eu estou usando muito, muito, muito e estou amando. Aí, agora, Lip Balm, vai ter esse da Carmex, que ele hidrata bem os lábios. Quando você passa, você sente meio que uma ardência nos seus lábios, mas aí eu não sei explicar, e parece que ele tira a pele morta, eu não sei. Eu sei que quando eu passo, na hora arde um pouquinho, mas depois a pele fica bem, a boca fica bem macia mesmo. Então, super, super usável foi o lip balm que eu mais usei em 2013, foi esse. Eu nem sei como não acabou. Aí agora outro batom que eu usei demais, olha só, tá até acabando o bichinho. É esse da Colos, a cor dele é a Frozen. Também tem resenha lá no meu blog. Ele é esse rosinha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. É um rosa muito, muito lindo, gente. Muito bonitinho. E ele serve para qualquer ocasião. Ele só a duração dele, que não é assim, dá melhor, mas o cheirinho. E eu amo. Ah, até caiu. Calma, filho. Eu sei que eu te usei demais esse ano, calma. É muito bom. Quando acabar, com certeza eu vou comprar outro também. Aí, batom também. Agora eu vou mostrar só os batons, tá? Esse da Vult, que ele é um vermelho, ele é um vinho. Deixa eu ver a cor dele. Cor 55. Vou passar aqui também pra mostrar pra vocês. Ó. Gente, eu amei essa cor. Ele é um vinho muito, muito lindo. Nossa, me apaixonei. Amo, amo, amo essa cor. Aí agora também, nos vermelhos, vai ter essa cor que ele é da Candice Berenice. Esse daqui é o Vermeluz. Passa aqui também pra vocês verem. Oi, velha. Ele é um pouco mais claro do que esse da Vult, ó. Gente, eu amo essa cor. A duração dele é muito boa. O preço também é muito bom. Todos esses batons, né? Eles são com preço muito bom. E eu, gente, eu amo esse vermelho, sério. Ele é bem macio, adere super bem. Aí, outro que eu usei, que esse é tipo top, top dos baratinhos. Foi a cor 45, que é essa que eu tô usando, que é dessa maquiagem que eu fiz. Inclusive, eu vou deixar aí o tutorial. Eu não sei se eu vou colocar esse vídeo primeiro ou o tutorial dessa maquiagem. Provavelmente vai ser esse. Mas assim que eu colocar, eu já deixo o link aí pra vocês. Olha essa cor, gente. Essa cor é linda. Sabe quanto? Adivinha quanto que é esse batonzinho aqui da Pierre Cardin? Ele é menos de R$ 3. Sério. E olha a cor dele. Eu amo essa cor. É um que eu usei muito, muito, muito. Adorei. Aí, outro que eu usei assim demais é esse da Duda Molinos. Eu adoro essa embalagem deles, né? Que é assim, tchum, que sai. Esse eu ganhei na Beauty Fair. Essa é a cor Tantra. Ó. Ela é um pouquinho mais clara. Tá vendo? Ele já é um pouquinho mais seco. Ele tem meio que um efeito mate, né? Não é tão cremoso igual os outros. Ele é o que dura mais, dura bastante na boca. Ó. É super lindo. Aí tem esse aqui que eu não vou poder fazer swatch, que ele é um batom líquido. Ele é da o Tony Tint. Que ele é tipo aqueles da, tipo, inspirado naqueles da Benetint, não sei o quê. Ele é tipo isso. Aí é que não dá pra passar, ó. Passa só um pouco. Ó como ele é. Eu vou fazer resenha, gente. Isso aqui dura, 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 dura na boca demais. Essa marca é coreana também. Ó, tudo em chinês. Chinês, sei lá que é isso. Mas olha só. Ele fica assim. Depois que ele seca, filha, adeus. Nunca mais ele sai. Então ele dura bastante mesmo na boca. Vou até tentar tirar aqui.
Mas meu braço vai ficar manchado, mesmo com o demaquilante. Então, ele é muito bom, gente. Olha a embalagem como é linda, de gatinho, ó. Aí tem a orelhinha. E tem o narizinho, o bigodinho. Ai, coisinha mais linda de mamãe. Adorei, também comprei no eBay. Depois vou fazer resenha. Cola para cílios, essa da Macrylan. É a melhor cola que eu já usei. Achei ela muito melhor do que aquela eye cream, sei lá. Achei ela muito melhor, amei. Aí, as paletas que eu mais usei de sombra, com certeza, foi essa da Manly, que ela tem 120 cores. Se eu não me engano, ela é o modelo A. Aí, pra vocês verem, ela tem cores bem coloridas e lá em cima, ó, tem também cores bem neutras. Então, é muito bom pra você que quer essa praticidade, não ter uma paleta só de sombra colorida, só de sombra opaca, só de sombra shimmer, né? Porque aqui ela já tem uma grande variedade. Aí teve essa da Vult, que é esse quinteto, né? Ele é na cor 2, que é muito bonitinho. Eu também tenho um tutorial com essa paleta que eu vou deixar aqui. E de blush, eu usei bastante essa paleta aqui, que é de 28 blushes, cores de blush. Aqui tá sem um que eu arranquei e eu não achei pra colocar, mas ela também é muito boa, eu adorei. E usei demais em 2013. Aí para finalizar tudo, achei que eu tinha mostrado tudo já, ainda tem o iluminador, que é esse da Boticário. Ele é líquido, tá? Ó. Passar ele aqui. Gente, uma gotinha desse negócio já fica muito lindo. Olha só. Não sei se vai dar pra ver. Mas ele tem os brilhinhos muito lindinho. Eu adoro. Eu tenho um pouquinho de preguiça de passar, porque por ser líquido e tal, dá um pouquinho de preguiça. Mas foi o que eu mais usei de 2013. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de todos esses produtinhos. Se você usou também algum desses, deixa aí embaixo nos comentários que eu quero saber. E é isso, espero que vocês tenham gostado do tutorial dessa maquiagem. Como eu disse, acho que eu vou postar esse vídeo antes, mas se eu postar depois, ele vai estar tá aí pra vocês também, tá? Espero que tenham gostado. Beijo, beijo, até a próxima.